Galera, aqui em Falvo do Fox, mano, hoje, olha o seguinte, velho. Bom, cara, como você tá vendo aí no vídeo, no título do vídeo, hoje a gente vai fazer algo muito gay, mano. Então, mano, se tu tem a masculinidade frágil, mano, a masculinidade frágil, já sai do vídeo agora, mano. Porque, mano, eu quero ver, não, na real, se você quer se mostrar um macho alfa, você tem que assistir até o último segundo desse vídeo e comentar. Eu aguentei, mano, eu sou forte, mano. Bom, cara, basicamente, hoje a gente vai jogar aqui com todos os furries do Brawlhalla, mano. Antigamente, eu fiz um vídeo aí jogando com os furries do Brawlhalla, mas não joguei com todos. Então, cara, como eu iniciei essa nova série aí, mano, eu vou agora jogar com todos os furries do Brawlhalla. E é isso, mano, basicamente é isso. E, cara, bom, voltando aí, mano, a 2016, não lembro quando lançou. Vamos aqui, voltamos com o primeiro furry que lançou no Brawlhalla. Lembrando, não vou contar o Nash como furry, mesmo que ele use uma roupa de animal, não vou contar ele como furry. Vou contar os animais antropomórficos mesmo. Então, cara, o primeiro furry lançado no Brawlhalla oficialmente foi ele, mano. Foi o Terus, o corno, mano. Pra piorar, o primeiro furry do jogo foi um corno, velho. Então é isso, mano. Quando achar a partida, eu volto, nego. Bom, cara, pra começar bem, né, mano, já jogando aqui com o Terus, mano. Um dos legends que é o pavor do Zoro. E, cara, com quem a gente caiu contra? É lógico que com outro furry, né, mano. Porque, tipo, esse furry que eu tô contra aqui, mano, a gente vai comentar mais na frente do vídeo. Mas, cara, esse sim é um furry do Brawlhalla, cara. Esse é, tipo, o furry do Brawlhalla, cara. Mas começando aqui com o primeiro furry do jogo, que é o Terus, mano. Terus aí, mano, é o pavor do Zoro, mano. Todo ouro aí, mano, já teve medo de cair contra um Terus, mano, na ranqueada. Até hoje eu tenho medo de cair contra um Terus na ranqueada, porque esse boneco, ele é muito forte, cara. Mano, varou. Meu ataque de Hammer varou. Mano, por isso que Hammer é a pior arma do jogo atualmente, né, gente? Todo mundo sabe. Mano, o Terus é o terror do ouro por ele ter essa Insig aqui, mano. Ridícula de forte, mano. É muito forte essa Insig. Eu me matei. É muito forte, cara, essa N-Sig. As Sigs dele, em geral. Ai, não peguei. Eu me matei, agora eu me matei. São muito fortes, em geral, cara. E ele foi um legend muito usado no competitivo do Brawlhalla, velho, por muito tempo. E no 2v2, cara, nem se fala. Você via muito Double Terus, mano. Porque esse boneco aqui, ele é muito forte, mano. Esse furry aqui é o furry mais bruto que tem no jogo, é o Terus, mano. Ele é muito forte e muito, mano. É bizarro. Ele e o Zol são um dos legends aí com mais força do game, mano. E, mano, é bizarro só esse boneco aqui. Ele não tem speed, mas todas as sigs dele matam muito cedo, cara. Matou no laranja, como vocês podem ver aí, mano. E, cara, ele aí, pelo menos todo mundo, quando tiltou na ranqueada uma vez na vida, já pegou esse boneco. Eu tenho quase certeza, mano. Eu mesmo, quando eu comecei no Brawlhalla lá antigamente, 2017, por aí, eu já fiz isso. Então, cara, eu admito, eu já peguei esse furryzão aqui pra jogar, mano. Acho que muita gente pegou, mano, o touro aí da Red Bull pra jogar um pouco o Brawlhalla, né, mano? Porque o touro da Red Bull é OP, mano. Nossa, eu quase salvei ele, mano. Eu quase salvei o Mordex, cara. E, mano, basicamente é isso. Eu acho que eu não preciso falar muito sobre ele, muitas coisas. Ele tem duas armas muito boas, cara. Apesar das duas terem sido nerfadas, ele tem duas armas muito boas e sigs incríveis, mano. Não tem como não falar das sigs do Terus, é tipo, ridículas as sigs dele, mano. Essa daqui, mano, são sigs muito simples, mas que matam muito fácil, cara. Acho que todo mundo tem pavor disso daqui. Olha isso, mano. Já acabou a vida dele. Uma side sig de Terus, cara. Você tem noção? Ela tem, tipo, muita força, mano. Tipo, é uma das sigs com mais força do jogo, mano. Ela deve perder pro quê? Uma side sig de Azoth, cara. Chutando ainda, porque eu não duvido que essa sig tenha mais força que a side sig do Azoth, cara. A N-Sig, então, mano. Olha isso, mano. Olha isso, isso daqui é pavor, cara. Uma sig tão simples, mas que vai te matar, mano. Muito simples também. E é isso, mano, que eu tenho pra falar do Terus. Ai, meu Deus, mano. Não quero nem falar, mano. Não quero nem falar o nome desse boneco, velho. Começando aqui a segunda legend furry do jogo, cara. E a primeira legend feminina furry é ela, mano. Azuri, cara. Azuri, mano, é a gatinha mais arrombada desse jogo, cara. Todo mundo também já passou raiva com esse furry aqui, mano. Até hoje eu passo raiva, mano. Muita gente joga com esse boneco aqui, mano. Muito desgraçado aí, mano. Inclusive, eu não vou conseguir mandar salve pra todos os meias azuis que eu conheço, porque são muitos, mano. Esse boneco aqui é muito picado atualmente, velho. É um dos furries mais picados atualmente ainda. E, cara, esse boneco é só desgraçado. Não tem como descrever esse boneco sem ser desgraça, mano. Porque, mano, tudo dele é forte, tudo dele é rápido. E ele é uma desgraça esse furry aqui, mano. Esse furry aqui é uma desgraça, mano. Mas é também o amorzinho de todos os furries do Brawlhalla, é isso daqui, mano. Os caras amam fazer desenho disso daqui, mano. Vocês estão tendo... Ai, meu Deus! Tô vivo. Mano, os caras amam desenhar isso daqui, mano. Eu lembro que antigamente eu abri o Twitter. Ou era desenho da Fate, ou era desenho da Azuri. E por incrível que pareça, a gente tá jogando contra uma Fate aqui, mano, com a Azuri. E isso não foi combinado.
Mas apareceu aqui e ainda usa. Mano, essa skin da Fate, mano, mal aí, velho. Essa skin da Fate que o cara tá usando é muito coisa de nerd, mano. Mal aí, é muito coisa de nerd, mano. Mal aí, essa skin dela, mano, é muito coisa de nerd, mano. Muita coisa de menina de anime, mano. Não gosto dessa skin, velho. Então, mano, fazer favor de tentar vencer essa parte daqui, cara. E, mano, Azuri. Eu não preciso nem comentar o porquê esse boneco aqui tá muito forte e sempre foi muito forte. Foi picado aí, mano, no competitivo várias vezes, Azuri, mano. É, antigamente, antes do Ranged sair do Brawlhalla, porque ele é um cara que chora pra tudo e falava que Katarzyna era horrível. É, ele jogava com esse boneco aqui e jogava muito bem, afinal, mano. Porque esse boneco, mano, ele é bizarro, mano. Azuri é muito bizarra, cara. Ela pode ser muito fofinha, assim, mano, ao olhar nu, mas ela é muito psicopata, esse boneco, cara. Tem umas sigs ridículas de fortes, cara. A side sig dela de Sword, mano, é muito forte. A N-Sig de Katar também é muito forte, cara. Esse boneco aqui é quebradinho, mano. Falar pra vocês, mano, ele é quebradinho, só não tá... Eu acho que ele só não é o Legend de Katar mais quebrado, mas ainda é muito bom, velho. E é bizarro esse boneco aqui, é bizarro, mano. Ó. Pesquei, acabou. O que ele faz agora? Ele morreu, mano. Ele morreu no laranja, velho. Essa sig dela é muito forte, mano. Esse boneco em si é muito forte, cara. Eu recomendo, mano. Se você quiser tiltar seu amigo, mano, maina esse boneco, mano. Porque esse boneco aqui é perfeito pra você tiltar os outros, mano. Se você quiser ser um cara chato, insuportável, mano. Se um furry desgraçado, mano, você é maina desse boneco, mano. É basicamente isso que eu tenho pra dizer da Azuri, mano. É basicamente isso. Ai, meu Deus. Minha garganta aqui, mano, já tá até... Tá seca já, de tanto xingar esses furry aqui, mano. Os furries do Brawlhalla, mano, é bizarro, mano. Ou o furry é muito fofinho, perfeito, mano. Muita gente fina. Ou é uma desgraçada disso daqui, mano. Acho que isso daqui é um dos furries mais arrombados desse jogo aqui, mano. Olha, mano. Eu tô tentando não ser cancelado pela comunidade furry, mano. Porque todo mundo sabe aí que eu odeio os furries, mano. Todo mundo sabe. Eu odeio todos os furries aí existentes. Imagina ser furry, tá ligado? Imagina... Ser furry, mano. Ah, não, mano. Imagina se acordar assim, mano. E ser um furry. Isso daí, tipo, não entra na minha cabeça até hoje. Que existe gente que é furry, mano. Meu Deus do céu. Mas, cara, eu acho que é isso que eu tenho pra falar sobre a Azuri. Eu não sei se eu vou conseguir ganhar isso daqui. É, consegui ganhar. Ela é quebrada. É só isso, mano. Bom, cara, depois da Azuri, mano, o Brawlhalla começou a criar senso aí, começou a diminuir um pouco dos furries, né, mano? Porque todo mundo sabe que ninguém gosta de furry nesse jogo, mano. Ninguém gosta de furry. Então, cara, depois de muito tempo, foi lançado aí o Ragnir, mano. Ragnir, que é um dos furries mais OP do jogo, é esse daqui, cara. Se a galera acha a Azuri roubada, mano, eu acho que nunca jogaram com esse boneco aqui. Porque, mano, esse boneco aqui é ridículo, mano. E esse daqui é um furry, tá? Esse é o furry dos furries, mano. Um dragão, já começa aí, mano. Já começa aqui, esse daqui é dragão, mano. Os dragão, mano, é tipo... 70% dos furries são dragões, mano. E esse boneco aqui, ó. Ele é muito forte, mano. Ele só é forte, mano. Eu não preciso explicar o nível de força desse boneco, né, mano? Não, eu morri. Ih, voltei! Não! Não! Ah, mano, o problema desse boneco é que ele é meio lerdo, mano. Não volta, mano. Mas, mano, eu não preciso explicar o quão furry é um dragão no Brawlhalla, né, mano? Eu acho que eu não preciso explicar isso daqui pra vocês, né, mano? Mas, cara, Ragnir, muito forte. Ele é um dos bonecos com mais potencial nesse jogo aqui, mano. Ele tem duas armas muito boas e sigs incríveis também, né, mano? Que finaliza muito rápido. Bom, é uma combinação muito arrombada. Katar e machado pra mim, mano. É uma combinação, meu Deus, velho. É, o cara que criou esse daqui, mano, queria fazer o inferno em pessoa, mano. Porque, mano, ainda mais nesse patch atual, mesmo o machado estando... Eu não volto! Ui, voltei! Mesmo o machado estando mais ou menos, mano, a Katar ainda tá muito forte, mano. E agora esse boneco se destaca demais, mano. Ele sempre foi muito bom, velho. Sempre foi muito bom, mas agora ele tá se destacando mais ainda, mano. É bizarro esse boneco aqui, mano. Ele só é muito bizarro. E, cara, falar real pra vocês, eu não lembro muito de eu ter jogado com esse boneco aqui ao decorrer dos anos aí que eu jogo Brawlhalla, mano. Eu não lembro muito de eu ter jogado com esse boneco e nem caído com muito ele, mas ele já foi usado no competitivo que eu tô ligado, mano. Inclusive, eu acho que eu tenho um vídeo aí, Relâmpago Amarelo, mano. O Relâmpago Amarelo é muito cria, mano. Pra quem nunca viu o Relâmpago Amarelo aí, eu recomendo, mano. Você pesquisar aí, Relâmpago Amarelo Brawlhalla é a lenda do Brawlhalla Relâmpago Amarelo, mano. Relâmpago Amarelo é, tipo, a lenda do Brawlhalla, mano. Se você nunca viu
Relâmpago amarelo, por favor, pesquisa aí, mano. Relâmpago amarelo Brawlhalla, velho. Que você vai ver aí, mano. Pesquisa aí no Twitter. Relâmpago amarelo é, tipo, melhor coisa do Brawlhalla, mano. Melhor coisa do Brawlhalla foi o relâmpago amarelo aí, mano. Relâmpago amarelo é o mito do Brawlhalla, cara. Mas, bom, Ragnir, mano. Não, eu não sei muito o que falar. Eu não sei o que me falar. Porque esse boneco aqui, ele é muito furry. Ele é tipo... Eu não volto mais. Ele não tem speed. Eu odeio o Ragnir. Ele é horrível. Ele é horrível. Furry, furry. Ai, meu Deus. Sangue de Jesus tem poder, velho. Eu não acredito que eu tô jogando com isso daqui, não. Não acredito que eu tô gravando um vídeo de jogando furry. Com furry no Brawlhalla, cara. Meu Deus do céu. Bom, cara. Seguindo aqui, mano. Agora todos os furries do Brasil podem comemorar. Porque chegou, mano. Chegou. É ele, mano. É ele. Passamos o Ragnir aí. Não deu nem pra falar muito dele. Mas, cara, chegou, mano. Chegou, mano. Furries, furries, fiquem felizes, furry. Chegou, o furry. Esse daqui é o furry. Esse, posso falar que esse é o furry. O mais LGBT dos furries é ele, mano. Mordex. Mordex, mano. Esse boneco. Acho que dispensa apresentações, esse boneco. Tipo, esse daqui é o mais furry dos furries, mano. Todo mundo conhece o main Mordex. É sério. É impossível você não jogar Brawlhalla. Você jogar Brawlhalla e não conhecer o main Mordex. É bizarro. Esse boneco, ele é o boneco mais jogado do Brawlhalla, na história do Brawlhalla. Ele foi lançado em 2017, e desde então, ele ainda é o boneco mais picado do Brawlhalla, até hoje. É bizarro, esse boneco é bizarro. Por conta da sua combinação de Gauntlet e Foice, e das Facigs desgraçadas, o Mordex, mano, até hoje, é um dos legends mais picados desse jogo, cara. Isso é bizarro, tá? Isso é bizarro, mano, é bizarro. E ainda, mano, esse boneco tem muita história pra contar. Ele tem muita história pra contar. Ele fez o Brawlhalla crescer de um jeito, mano. Ele fez o Brawlhalla crescer de um jeito, mano. Muito bizarro. A Foice foi lançada e ninguém reconhecia essa arma. Quando lançou o Mordex, começaram a reconhecer essa arma. Porque esse boneco fez história. O que é o Sandstorm foi por conta desse boneco. Esse boneco aqui fez o nome do Sandstorm. Que o Sandstorm ainda fez o nome do Brawlhalla por conta desse boneco, cara. Então, de certa forma, temos que agradecer a esse lobo muito gay. Porque ele fez a história do Brawlhalla. Agradeço ao lobo gay, porque... Ó, um minuto de palmas aí pro lobo gay do Brawlhalla. Porque, mano, esse daqui fez história, mano. E eu não preciso nem falar que esse daqui é o mais furry do Brawlhalla, né, cara? De todos os furries do Brawlhalla, esse é o mais furry. Você joga com esse daqui, mano? É sério. Você olha no espelho, mano. Você olha no espelho, porque, mano... Você é um furry, acabou, mano. Você joga com isso daqui, você é o mais furry possível, cara. Mano, eu queria vencer, né, com o Mordex pra representar os main Mordex e eles não darem dislike no meu vídeo e ameaçarem minha família, cara. Mas, cara, é complicado, tá? É muito complicado jogar com esse boneco, porque eu não sei jogar com esse boneco. Nunca joguei e eu tô jogando contra o Kung Fu Panda, né, mano? Não tem nem como competir, velho. Ouça a lenda do Kung Fu... Toma. Mano, fudeu, vou perder pro Paega aqui, mano. Ó. Mano, fudeu. Matei? Não. Mas, cara, eu acho que não preciso explicar o porquê esse boneco revolucionou o Brawlhalla. E ele é um dos mais importantes pra história do jogo. Então, cara, temos que agradecer sim pro Mordex, mano. Muita gente picou esse boneco. Mas eu acho que o jogador com mais reconhecimento que jogou com esse boneco foi sim o Sandstorm, mano. Acho que todo mundo conhece o Sandstorm, mano. Se você joga Brawlhalla aí, mano, há pelo menos 4 anos ou menos, eu acho que todo mundo já ouviu falar do Sandstorm. E, cara, esse boneco aqui não tem nem como explicar o tanto de gente que é main esse boneco. Inclusive, um salve aí pro meu mano Dexter, youtuber aí, main Mordex. Eu perdi com esse boneco, eu odeio esse boneco. Ok. Muitos vão me julgar, mas esse daqui, pra mim, é o único furry que eu respeito no Brawlhalla. Tá, Onix. Minha namorada, já começa aí. Tá, antes que comece a me chamar de furry, cara, eu tenho uma explicação muito privilegiada. Onix é uma pedra fofinha. Então tá tudo bem ela ser minha namorada, ok? Tá tudo bem. Calma, furries, não vem me chamar de furries no comentário. Porque, mano, a Onix aí é a única que pode, tá? O único legend que pode namorar que não é furry, tá? Tá, ok? Entendidos agora? Não me chame de furry. Calma, eu não sou furry. Nunca vou ser furry, ok? Bom, Onix, esse é um bonecaço. Esse daqui é um bonecaço, mano. Ninguém joga com esse boneco atualmente. Pouca gente mesmo joga com esse boneco. Mas, cara, esse boneco aqui é muito bom, velho. Esse boneco aí também, o Sandstorm pegou pra jogar na época que lançou e nunca mais pegou depois. E, cara, esse daqui, mano,
Essa daqui eu amo. Essa daqui eu amo, de verdade, mano. Esse boneco aqui, o design, mano. A Sigs, eu amo muito, velho. Inclusive, um salve pra minha mana Ranch aí, que joga com essa Legend aqui, cara. E essa Legend, mano, é perfeitinha do jeito que ela é, mano. É uma moça delicada essa daqui. Essa daqui é uma moça delicada, eu gosto dela, mano. Esse é um furry que você respeita, porque não é um furry arrombado, entendeu? Não é um furry arrombado, mano. Mas, cara, ó, a Onix, mano. É uma ótima Legend. Ela tem sigs boas. Ela não chegou tanto a marcar o Brawlhalla quanto o Mordex. Mas, cara, ela é muito boa. É muito boa. E, cara, uma peculiaridade, né, mano? Os Legends de Katar e os Legends de Gauntlet são duas armas muito coladas. São furries, mano. A maioria são furries, cara. Isso é meio bizarro, mano. Isso é meio bizarro, velho. Mas, cara, acho que eu não preciso falar muito da Onix. Muita gente conhece. Legend é bonzão, velho. E esse Legend aqui, mano, é muito lindo. Eu amo a Onix, cara. Eu amo, de verdade, mano. Muitos vão me chamar de furry, não sou furry. Mas a Onix, mano, minha namorada aí, mano. Não tente roubar minha namorada, porque essa daqui é a Onix, mano. A Onix, muito gamer. Meu Deus, eu errei Ridge de Cannon. Vão me cancelar, porque eu errei Ridge com a minha arma main. Meu Deus, perdi. Ah, o cara me salvou, muito humilde, mano. E, cara, não preciso nem falar, né, que a Onix, mano, eu tenho uns 15 vídeos de Onix no canal. Eu tenho uns 15, 16 vídeos de Onix no canal, então, né, mano? Acho que eu nem preciso argumentar o quanto que eu amo esse boneco. E é isso, mano. Onix é isso. Tá. Essa daqui também podemos argumentar. Meiko, olha, eu tô tentando não olhar pra cauda dela, que é de 2 metros, mas é difícil, cara. Olha o tamanho desse rabo. Então, Meiko, Legend aí muito bom. Cara, eu gosto bastante da Meiko, uma ótima Legend aí, cara. Outro furry que eu respeito é a Meiko. Pena que não tem pouco, tem poucos mains aí, mano. Inclusive, um Meiko aí, mano, que eu conheço é furry. Então, mano, não é conveniente, mano. Você joga com algum desses bonecos desse vídeo, ou você é furry, mano. Ou é isso, né, mano. Mas, cara, Meiko é o ápice, mano. Esse boneco aqui é muito bom, mas ele é muito subestimado. Esse boneco aqui é realmente muito subestimado. Por ela ter GS, é uma Legend um pouco picada. A Katar dela é muito boa, velho. Eu já comentei mais sobre a Meiko num vídeo dela aí, mano. Eu acho que eu tenho um vídeo falando da cauda da Meiko. E eu também tenho algum vídeo aí jogando de Meiko, mano. E o vídeo da GS também, eu falo um pouco sobre ela. E, cara, Meiko é ótima, mano. Eu recomendo de verdade você mainar esse jogo aqui. É um furry respeitável esse daqui, tá? É um furry muito respeitável. É um dos que tem mais respeito aí no jogo também. É a Meiko, cara. Ela não marcou muito. Pouca gente mesmo jogou de Meiko. E ela quase foi, tipo, acho que usaram ela duas vezes no competitivo. E uma vez foi atual, foi o nosso Power Ranger aí, mano. É bem complicado mesmo esse boneco se destacar, velho. Mas ele é muito bom, cara. Mas eu acho que o problema dele é não ter Dex e ser um boneco de Katar. Boneco de Katar, mano, o que aconteceu aqui? Nem eu entendi. Bonecos com Katar que não tem Dex, cara, fica bem complicada a situação deles, mano. E, cara, a Meiko aí, mano, é um boneco bom, velho. Eu gosto dela. Ela é um boneco bom, o design dela me agrada, mano. E, cara, eu não queria comentar muito sobre o tamanho dessa cauda enorme aí, mano. Perdão, eu sou um homem cavaleiro, mano. Raposa verde aí, cavaleira, mas, mano. Mano, olha o tamanho dessa cauda, irmão. Não, isso daí, a skin padrão da Meiko não tem nem metade disso daí, irmão. Não, isso daí é sacanagem, mano. É sacanagem. Ô, BMG, o que fizeram nessa mina aí, mano? Ô, mal aí, velho, mal aí, meu. Ó, mas vou finalizar aqui logo esse giro e ir pro penúltimo furry, mano, que esse impõe respeito, mano. Esse furry impõe respeito a todos os outros furries do jogo. Nossa, irmão, esse furry sim tem respeito. Reno, mano, Reno, esse é o furry com mais respeito do Brawlhalla, cara. Me desculpa, esse é o furry com mais respeito do Brawlhalla. O melhorzinho, mano, o melhorzinho que tá tendo é o Reno, mano. Ele é muito lindo, o design dele. Mano, eu namoraria com esse cara, mano. Esse cara aqui é o furry que me põe mais respeito no Brawlhalla, cara. Começando com o cara um baratão. Um puta baratão. Com um revólver e uma orbe, mano. Não, você quer mais o que, mano? Esse boneco aqui impõe muito respeito. Ele é muito bom, velho. E, cara, é um dos legends mais subestimados do Brawlhalla. É o Reno, mano. Ele é muito bom, velho. Nego do céu. Ele tem um kit blaster quase perfeito, mano. A orbe dele também é muito perfeitinha do jeito que é, mano. E, cara, eu não sei porquê. Realmente, eu acho que o pessoal é meio burro que joga Brawlhalla, mano. Só gosta de japonês ou algo que é muito OP no Brawlhalla pra não picar esse boneco, mano. Porque esse boneco, ele é muito forte, cara. Ele é muito bom, velho.
Esse boneco aqui é muito bom, ele só é muito bom. Olha esse N-Sig, cara. Olha esse N-Sig, bro. Bro, olha esse N-Sig. Me fala se isso daqui não é bom, velho. Essa N-Sig é bizarra. Vocês já viram a hitbox disso daqui, mano? Eu recomendo você parar um pouco, dar uma olhada no training e ver a hitbox dessa N-Sig do Renan, mano. Porque isso daqui é muito perfeito, cara. É potencial pra uma das melhores N-Sigs de Blaster do jogo, irmão. Melhores N-Sigs de Blaster do jogo. Olha isso, mano. Olha isso, mano. É uma hitbox muito perfeitinha, cara. E ela sai muito rápida, mano. Eu recomendo de verdade. Você aí, mano, que não tem um manzinho no jogo, mano, dá uma olhada, porque esse boneco aqui, ele é muito bom. O único problema do Reno é ele não tem muita força. Mas, cara, olha essa Sig. Olha essa Sig, irmão. Olha isso, mano. Olha o kit desse boneco, mano. Esse boneco é um dos que eu mais me divirto jogando ainda, mano. Tipo, fora o Isaiah, é um dos que eu mais me divirto jogando. É o Rhino. A Onix, mano. São poucos Legends aí que eu me divirto jogando Brawlhalla ainda. Mas, cara, esse boneco aqui eu me divirto bastante, mano. Ele é muito bom. Esse boneco é bizarramente bom. Inclusive, um salve aí pro meu mano Lavenil, que joga aí com esse boneco, mano. Acho que é um dos únicos ainda que sobrou main Rhinos aí no mundo, velho. Mas esse boneco, eu realmente, eu me questiono porque a galera não joga com ele. Tipo, eu vi ele poucas vezes mesmo no competitivo. E foi só o Bumi que pegou pra jogar com ele. Porque, mano, esse boneco aqui é muito bom, velho. Olha esse N-Sig, nego. Olha isso, mano. Olha isso, nego. Dá pra você dar uns slide shard loucão. Pera que não mata, porque o Reno não tem força. Mas, cara, olha isso, mano. É muito boa, velho. Jogar com esse boneco dando slide shard, mano. Olha as Sigs que ele tem. Ele tem muito potencial de read, cara. Olha isso. Ó. Tem Sig Shard de muito boa, velho. Se o Isaiah tivesse uma Sigs com pouco tempo de recuperação, que nem o Reno, mano, ele seria uma das melhores blaster do jogo, mano. Olha isso. Olha, é muito gostosinho, mano. Eu recomendo vocês pegarem esse boneco aqui pra jogar, porque ele é muito gostosinho de jogar, mano. Muito gostosinho mesmo, mano. É uma das maiores delícias do Brawlhalla on Reno, mano. Porque, mano, olha isso, mano. Olha isso, mano. Nego, ó. Fazer uma playzinha de Reno pra vocês. Só pra vocês, ó. Presta atenção. Ai, meu Deus. Se eu não morrer antes, meu Deus, calma. Que ele tá abusando do meu... Ó. Ih, não vai dar. Ó. Pra vocês, hein. Presta atenção. Pá. Ih, não pegou. Temos problemas. Não quero perder de Reno. Eu não quero perder de Reno. Reno é muito bom pra eu perder com ele. Nego, fudeu, vou perder. Dropou a Sig. Ó, assim fica difícil recomendar o boneco pro pessoal, tá, Reno? Ó, GG, ganhamos. É isso, Reno é muito bom, mano. Eu amo esse boneco. Mano, pra finalizar aqui, tamo com ela. A Furry do Brawlhalla, a última Furry lançada do Brawlhalla aí, cara. Munin, cara. Última Furry lançada do Brawlhalla. E, cara, temos contra um Reno, velho. Que da hora, nunca achei um Reno. E, cara, inclusive, antes de começar a falar da Munin, o último carinha aí, o último code que a gente enfrentou, mano, é inscrito no canal. Então, salve aí pro code, mano. Que, o Pocket, eu acho que era o nick dele, mano. Salve aí, maninho. E, mano, Deus abençoe sua vida aí, mano. Eu fico muito feliz que quando alguém é inscrito no canal e me acha assim no jogo. É, o meu coração realmente fica muito quentinho, mano. Mas enfim, mano, Munin, velho. Esse boneco aqui, ele é estranho, mano. É um dos furries aí, mano. Furry feminino, mano. Ou é de duas a uma. Ou furry feminino é muito bonito ou é muito estranho, cara. E eu não sei qualificar esse boneco, mano. Eu não sei qualificar esse boneco. Quando ele lançou, tava um hype desgraçado pra esse boneco aqui. Mas todo mundo falou que ia virar main, mano, porque tem foice. Mas acabou que ninguém virou main desse boneco, mano. Ninguém joga esse boneco aqui. Ele só é esquecido, mano. Isso é meio bizarro, tá ligado? É meio bizarro. Esse boneco aqui também, usado no competitivo, ele não chegou a ser usado, mano. Quase nenhuma vez. Ele foi usado uma vez pelo Boom, cara, se eu não me engano. Porque ele tá querendo testar um novo pique. Mas depois ele abandonou em, tipo, 3 dias, mano. E, cara, é bizarro esse boneco aqui, mano. É um furry. Um furry, tá ligado? Não usado. É só um furry, mano. É só um furry do Brawlhalla, bonitinho e fofinho, tá ligado? É só isso que esse boneco aqui tem. E ele parece muito Felipe Neto, eu quero deixar bem claro. Que, mano, quando a Munin lançou, todo mundo tava chamando ela de gata bonita. E eu falei, mano, parece muito Felipe Neto pelo penteado, velho. É só isso que eu queria deixar bem claro aqui pela Munin. E, cara, se você é main Munin, parabéns aí, mano. Que, tipo, sei lá, você joga com esse boneco aqui. Eu nunca vi ninguém jogar com esse boneco na minha vida, cara. Mas a Munin é um ótimo boneco, mano. Uma ótima combinação de armas, inclusive, mano. E é, eu gosto desse boneco aqui. Ele é só meio estranho. É meio estranho esse boneco aqui, eu não entendo. Mas ele é legalzinho. E, cara, eu vou perder pra esse Reno. Vou muito perder. Calma. Eu não acerto dar um air. Tá lagando. Ó. Ih, ó. Pegando combo de Munin, mano. O pai clica, tá? Ah.
Eu não sei jogar com esse boneco, eu não sei. Eu ia pegar play, não ia conseguir. Mas cara, eu acho que é isso, tá ligado? A Muni aí sendo o último furry do vídeo, agora vamos ver se eu vou ganhar, né, mano? Pra ficar... Acho que eu já tô positivo em vitória aqui no vídeo. E cara, só dar um sig é muito meme, velho. Eu acho que a galera deu um bastante hit na Muni quando ela lançou. Porque ela tem umas sigs muito parecidas com as que já tem no jogo. Side sig do Mordex, cara, só que indo pra frente. A down sig sendo uma down sig muito genérica aí, tipo, a maioria dos bonecos do jogo. A N-Sig sim sendo muito parecida com a N-Sig do Mordex, cara. Mas isso... Sendo, é uma SIG super reutilizada, mas é uma SIG muito boa, cara. São SIGs, na essência, iguais, mas diferentes na utilidade. Eu perdi, eu não consegui vencer de Muni. Eu não sei jogar com esse boneco. Mas é isso, mano. É isso. Bom, vencemos com alguns furries, perdemos com outros. E, cara, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like se quiser, se não quiser, não precisa. Eu não coloquei alguns legends por não achar que eles são considerados furries, mano, no literal. Tipo, o Rayman eu não acho que ele é um furry, ele só é um bicho estranho. E a Yumiko também eu não considerei um furry. E tem o Nash, né, mano, de consideração. E, cara, é isso, mano. Também tem as skins de furry que eu não quis gravar, porque senão o vídeo ia ficar 10 horas. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like se quiser, se não quiser, não precisa. Jogamos aqui com todos os furries do Brawl Brawl. É isso. Abraço pra raposa verde. Eu não sou furry. Fui. Se inscreve no canal.